sintam todos cumprimentados. Mais uma vez na segunda edição de Sabores da Minha Terra. Hoje vamos apresentar o prato da minha terra, que é mucaje com chima de mandioca e milho, dito mistura. Que temos aqui 400 gramas de mucaje seco. Este mucaje é o nome da minha terra, mas é o peixe preto. Temos duas cebolas, temos 6 tomates, temos esta é folha de louro, uma piripiri, temos uma colher empacotado de pó de rajá. Temos 3 dentes de alho. Temos o coco. Temos o sal. Temos o limão. Esses são ingredientes para fazer este prato da minha terra. Temos a farinha de mandioca. Temos a farinha de milho, onde nós vamos mixar para fazermos a chima. Temos o sal. Antes de tudo, como nossa tradição de um cozinheiro profissional, a primeira coisa na vida de profissional é lavar as mãos. Esta é a primeira coisa, higiene pessoal, para você poder pegar a comida. Lavar bem as mãos. Depois de lavar bem as mãos, já pode começar a pegar a comida que você quer fazer. Dando continuidade do que estávamos a falar, de sabores da minha terra, que hoje vamos preparar esse mucaje. Como vê, já está tudo cortado em pedacinhos. Tomates cortados. Esta é a cebola cortada em rodela. Este é o alho torturado no almofariz. Aqui. E agora vamos pegar os tomates. Vamos pôr na panela. Juntamente a cebola. Vamos deixar um tempinho para ela ferver e batemos o tomate para ficar muito bem apurado o tomate. Depois de bater o tomate, vamos pôr o peixe mucaje. Vamos pôr um bocadinho do coco, deixamos ferver até mais ou menos 25 minutos. Depois de ferver 25 minutos, vamos adicionar o último leite de coco. Depois de tudo, vamos mostrar como é que nós vamos concluir este prato da minha terra, aqui em Quilimane. Like
uma folha de louro e uma colherinha de rajá. Aqui vamos. Bora. Finalmente vamos adicionar o principal molho de coco. Agora que vamos tirar do fogo, vamos pôr panela de cima. São 4 copos de água, este é para 4 pessoas, e assim como 400 gramas de peixe que entra nesta panela, corresponde para 4 pessoas. Deixamos a panela um bocadinho de ferver, vamos tapar. Caro telespectador, terminando o nosso prato, já estamos com ela nas mãos e vamos servir. O nosso prato da Zambésia chima com peixe preto, nós chamamos peixe mucade. Essa chima é mistura. Estou a pôr pirpiri porque também eu como pirpiri, gosto de pirpiri com esse tipo de prato da minha terra. Que eu pessoalmente vou dar um golo. Está muito bom. Então, este é o final do nosso prato. Acredito que você vai nos procurar. Se querer nos procurar, temos o contacto 84 44 111 06, 87 89 21 400. Podes nos localizar através desses números. Estamos disponíveis para trabalhar a qualquer tipo de serviço, dentro, desde o momento que seja serviço da culinária, pode ser fora do país, pode ser dentro, a qualquer província, qualquer distrito, a qualquer zona urbana, pode ser lá no campo também, para tentarmos fazermos mucane, estamos disponíveis. Vamos trazer mais pratos daqui de casa. Vamos falar de feijão verde, aquela batata doce que mamãe lá vai buscar em Zalala, traz aqui. Vamos trazer aqui como se pode fazer batata doce para melhor aproveitar e fazer muito dinheiro com essa batata doce, com esse feijão verde, com esse repolho, com esse tomate. Tudo aqui na Zambésia.